Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero que sim, mas é uma troca no canal. Gente, hoje é sábado, gente, dia de compras no mercado. Eu tô indo agora na casa da minha sogra almoçar e depois de lá, gente, eu vou fazer a compra no mercado pra vocês comigo. Mas antes disso, clique no like, se inscreve no canal e bora pro vídeo. Gente, eu peguei minha bolsa já. Gente, tô apaixonada com esse lip tint, olha. Não é lip tint não, gente, é um batom, aquele verdinho, azulzinho, que fica rosinho na minha boca. Nossa, tô apaixonada dele. Então bora lá. Gente, acabamos de chegar aqui no supermercado. Hoje, gente, incrível que pareça, tá vazio aqui o estacionamento, né? Porque abriu outro mercado, o mesmo, Coelho Diniz, aqui na minha cidade, abriu outro. Então, acho que dividiu, né, os clientes. Então, vamos ver lá em cima se vai estar vazio. Gente, hoje realmente tá bem vazio o supermercado. Realmente dividiu mesmo os dois mercado, né? Agora vou começar pela fileira. Vamos começar pelo óleo. Olha, tá bem barato o óleo, olha. Acho que tá de promoção hoje aqui. Então eu vou pegar uns 3 óleos hoje. Vocês, se me der na mão, vocês não agitam. Aqui, ó. Eu peguei pipoca. Vou pegar o óleo. Gente, agora olhar o trigo. Quanto que tá aqui o trigo? Eu boto isso aqui, ó. Só fiquei com fermento. Vou pedir um sem fermento. Vou pegar um polvilho. Agora vai ser um trigo. O quê? Se jogou pra parte do Todd agora. Eu gosto do Todd. Não gosto do Nescau, não. Eu prefiro o Todd. Eu não vou levar agora, não, porque ela em casa tem. Vai tirar. Eu quero levar um café. Aí, ó, Todd. Gente, agora eu vou no que eu quero. Eu tô doida pra comprar isso aqui, ó. Ai, gente. Esse aqui. Esse bolo maravilhoso. Não, esse aqui é chocomousse. Aquele de chocolate. Deixa eu ver se eu acho aqui de chocolate. Esse aqui, gente, ó. Esse bolo aqui é maravilhoso. É a melhor marca que eu acho. Esse aqui, ó. Nossa, ele é muito gostoso. Vou pegar dois dedos. Gente, olha como tá barato de chocolate aqui, olha. Tá R$2,98. Eu vou pegar isso aqui, ó. Amargo, pra fazer a cobertura do bolo. Vou pegar dois dele. Ó, tem outros também sabores, olha. Deixa eu não pegar, Mari. Tem vários aqui. Gente, eu vou pegar ketchup, que eu, Vinícius, é viciado em ketchup. Vou ver qual que eu pego aqui. Deixa eu ver aqui. Isso aqui tá em promoção. Deixa eu escolher aqui qual que eu vou pegar. Qual, Vinícius, vai pegar ketchup? Oi? Isso aqui tá em promoção, gente, olha. Vou levar isso aqui, ó. Isso aqui mesmo. Ó, agora eu vou comprar temperinhos, que eu tô precisando muito de cheiro verde. Deixa eu ver aqui. Esse aqui. Qual é o preço desse daqui? Deixa eu ver. É a mesma coisa. Vou comprar esse daqui mesmo. Vou pegar também açafrão que tô precisando. Vou olhar a pasta palha. A Leste Casa acabou já. Então vou olhar aqui bem gostosinho. Ó, o carrinho. Mas pra ver como é que tá já. Já tá assim. Tá ficando cheio já. E agora eu vou escolher a batatinha. Qual que eu vou pegar? Deixa eu ver aqui. Deixa eu olhar os preços, né? Qual que eu pego? Agora vamos pra parte para higiênico. Vou ver qual que eu vou pegar aqui. Qual? Ah, não quer pegar o preto, gente. Não dá pra ver nada, né? Só vou pegar essa aqui, ó. Aí, ó, que tá R$9,98. Ó, isso aqui mesmo. R$9,98, amor. Aí, gente, agora absorvente. Eu adoro, gente, vamos isso aqui, ó. Esse aqui pra mim é o melhor. Eu não gosto do laranjado, nem do verde. Eu gosto disso aqui, ó. Isso aqui é muito bom. Deixa eu ver, agora eu vou pegar o pequenininho e o bruto diário.
não tá acabando a misturação, aí isso aqui é muito bom. Gente, ó, vou pegar a bucha hoje, tá precisando demais lá em casa, então vou pegar uma buchinha, que é porque eu gosto disso aqui, ó, que limpa bem. Gente, eu piro nessa área aqui, olha. Nossa, fico doidinha nessa área. Vou pegar um... Deixa eu ver, eu vou pegar pra ir pra maquiagem. Vou ver os valores aqui. Deixa eu ver. Gente, ó, a gente tá olhando os sabonetes, qual que a gente vai pegar. Eu acho, gente, dessa vez eu vou pegar o Dove. Olha, ele tá R$2. Acho que vai ser o Dove mesmo, vou pegar. Você não queria lembrar, Mariana? Ah, não, mas isso aí... Não. É melhor que os outros. Deixa eu ver, gente, o cheiro disso aqui, ó. É, deixa eu pegar também o Flow, gente, Dove... Pra depois. É mais em conta o Flo do que o Dove, olha o preço. Pega mais o rosa. 5 desse aqui, azul. Ah. Pega azul, mais um. Pega mais um. Ó. E ó. Tem quantos? 5, 2, 4, 5, 6, 7. Gente, ó, pegar desodorante agora. Olha só, gente, que embalagem linda. Me chamou a atenção pela embalagem. E é R$5,98, olha só. Vou pegar dois dele. Amei ele, também tem outras cores, olha. Arrasou, tá a embalagem. E a marca é Tabu. Ó, de limpeza. Sabão em pó, maciante, que eu precisando também. Vou olhar aqui. Ó, maciante. Olha só, gente, a nova embalagem do Downy. Só que é diferente. Não, isso aqui é o quê? Isso não é maciante não, gente. Isso aqui é alguma coisa. Não é maciante. Ah, é maciante sim. Ó. Vou pegar isso aqui, ó. É maravilhoso. Gente, agora é o sabão em pó. Que eu vou escolher. Ah, gente, olha só o Tixon hoje. Tá R$5,98 um quilo. Tá muito barato. Vou levar ele mesmo, Tixon. Vou levar duas caixinhas dele. Vou levar um desse e um do rosa. Muito bom ele. O detergente não tem transparente. Então vou pegar o vermelhinho e o verdinho. Vou pegar dele então. Gente, olha que gracinha essa vasilhinha, olha. R$2,49. Não, muito baratinho, achei lindo. Aqui são a parte de casa, né? Nossa, gente, olha essa colher. Que linda. Nossa, muita coisa boa aqui. Olha só. Aí tem a jarra. Olha só que linda essa jarra aqui. Ó, olha só, amor. Que legal. Tem várias outras coisas aqui, olha. Muita coisa interessante. Gente, ó, pega salgadinho. Esse aqui, gente, ó. De queijo temperado, ele é maravilhoso. Nossa, é muito bom. Vou levar alguns deles, que é bom mesmo. Agora a parte de refrigerante. Ver se eu compro refrigerante. Vou pegar um soda. E gelados, né? Requeijão, quero comprar requeijão. Se eu acho aqui. Gente, ó, já acabamos. Bebeu uma água com gás. Agora a gente vai no outro mercado comprar fruta, né? O resto do biscoito. Aí quando chegar lá, eu mostro pra vocês.
Gente, chegamos no supermercado. Agora eu vou comprar os biscoitos. Primeiro eu vou pegar um leite condensado aqui, ó. O moça. Eu comprei de outra marca, então não sei se é boa a outra marca que comprei. Aí vou pegar um moço aqui. Vou pegar aqui os biscoitos. Gente, vou pegar uma maisena pra comer com requeijão, que eu adoro. É quatro. Aí esse aqui também tá pegando o Vinícius. Esse aqui da Aimoré. Vou ver qual mais vou pegar aqui. Gente, agora eu vou pegar esse aqui, ó, da Aimoré. Aquele é bem baratinho, aquele é R$1,58. Vou pegar uns quatro dele aqui. Gente, chegamos em casa. Ó, a compra. Tudo aqui no chão. Agora, gente, eu vou aqui na mesa pra mostrar pra vocês o que eu comprei. Prontinho, já arrumei aqui na mesa. Agora eu vou mostrar pra vocês o que eu comprei. Ó, vou começar pelas frutas e verduras. Comprei o alface roxa. Isso aqui é limão. Essa bandejinha aqui de morango. Maçã. Tá vendo? Tá verdinha. É uma delícia. Banana. É, deixa eu ver se tem mais fruta. Frutas foi isso aqui. Também, gente, comprei essa máscara de bolo. Que pra mim é a melhor. Muito gostosa ela. Também é farinha de trigo. Isso aqui é pão de queijo. Massa de pão de queijo que é uma delícia. Batata palha, aqui tem feijão, toddy, molho de tomate, 3 milhos, fica tempero, sazão, quando eu faço torta, alguma coisa, eu coloco. Aqui também tem temperinhos, né, cheiro verde, orégano, açafrão, isso aqui é vinagre, isso aqui é molho de alho, que eu vou fazer uma carne com esse molho aqui, vamos ver se vai ficar bom, minha amiga me deu uma dica. Isso aqui também eu comprei, polvilho azeite, fazer pão de queijo, biscoitinho de queijo. Uma soda, isso aqui é papel toalha, isso aqui é biscoitinho para as cachorrinhas, eu comprei. Papel higiênico aqui atrás, isso aqui é guardanapo, aqui tem sal. Comprei leite condensado, comprei um desse que moça e dois que vituruno para mim experimentar se é bom. Dois cremes de leite, ketchup, eu comprei dois. Que eu, Vinícius, gente, a gente usa muito ketchup. Isso aqui é maionese. Isso aqui é muito boa também. Deixa eu ver mais aqui se tem mais alguma coisa aqui de alimento. Ah, aqui atrás, gente, ó. Comprei duas lâmpadas também. E essa vasilhinha aqui, gente, de arroz, né? De lavar arroz. Porque desde quando eu casei, eu não tinha essa vasilha. Agora que a gente comprou. Vou continuar aqui. Aqui tem, deixa eu ver. 7 sabonetes que a gente comprou, esse aqui flor, ele é muito cheirosinho. Acetona, esse desodorante aqui também, que pelo cheiro dele, gente, é muito gostoso, olha. Aqui tem absorvente, tem protetor, tem creme dental aqui também. Isso aqui pro Vinícius fazer a barba. Esse aqui também a gente comprou pra experimentar no banheiro, isso aqui coloca no, na caixa acoplada. E coloca dentro do vaso. Aí eu comprei esse shampoo aqui, gente, de um litro. Ele é muito bom. Esse Pusbelly aqui. Comprei três vidros de óleo. Esse dois desinfetante. Três detergente. Dois sabão em pó. Um do rosinha e um do azul. Esse algodão aqui pra tirar maquiagem. Esse amaciante que é maravilhoso. Aqui atrás tem bucha, né? Deixa eu ver. Aqui foi só isso. Agora, na parte do biscoito. Eu comprei esse daqui, ó. Esse doce de leite com chocolate. Gente, ele é maravilhoso. Olha só como é que ele é. Nossa, ele é muito bom. Aí, comprei três wafer, né, de chocolate. Torradinho integral, dois pacotes. Esse biscoito aqui. Comprei quatro pacotes dele. Comprei esse salpete, esse creme de chocolate, quatro pacotinhos. Esse pãozinho aqui de Seven Boys. Biscoito de maisena também, três pacotinhos. Esse creme cake. Também comprei duas barras de chocolate. É meio amargo pra me fazer cobertura de bolo. Comprei dois Kit Kat aqui. Pipocas de micro-ondas, foram quatro. Esse salgadinho, gente, que é o melhor pra mim. Aperitivo de queijo temperado. Nossa, isso é maravilhoso. Comprei seis pacotinhos dele. E esse salgadinho aqui, que também é uma delícia. Gente, agora a parte dos gelados. Que eu comprei esse requeijão aqui. Queijão é cremoso, sensação. Cremoso não.
em barra, né? Esse aqui que é o cremoso, esse da Boa Chá. Comprei mussarela. Comprei duas bandejas de lombo, lombo suíno. Essa massa pronta de pizza de brotinho. Comprei três batatas pré-frita. Esse aqui é o presunto e essa linguiça aqui, calabresa. Gente, agora eu vou guardar tudo aqui dentro. Olha só, eu não comprei arroz porque tem um pacote fechado de arroz aqui, tá vendo? Ó, aqui atrás tem pacote de arroz fechado, tem trigo, tem farinha aqui ainda. Tem açúcar também, tem um pacote de açúcar, tem macarrão fechado, dois pacotes. Tem muita coisa aqui ainda, por isso que eu comprei só o básico. Aqui em cima também tem uns biscoitos, tá vendo? Pacote de biscoito, amendoim, a rosca. E esse lado aqui, gente. Ó, o leite também não comprei essa vez, que tem seis leites fechados. Tem, ó, tem alguns molhos de tomate aqui. Tem toddy também, tem creme de leite ali atrás. Tem um óleo fechado. Eu comprei só pra completar mesmo a compra. Gente, mas em compensação, olha minha geladeira. Olha só. Vazinha. Agora que eu vou colocar as coisas aqui dentro, que vai encher um pouquinho. Mesmo assim, gente, eu não... Deixa eu virar a câmera pra vocês, pera aí. Gente, mesmo assim, eu não gosto de encher muito geladeira, porque o Vinícius, ele não almoça em casa. E eu também almoço mais na minha mãe, ou como as mitinhas que tem aqui no congelador, por isso que eu não fico muito cheia de geladeira com comida. Senão é despedido de jogar fora, aí eu não gosto. Agora eu vou arrumar aqui dentro. Primeiro eu vou guardar os gelados, vou organizar aqui a geladeira. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us. Gente, ó, prontinho. Ó, me ficou em cima os biscoitos. Embaixo, olha como ficou esse lado aqui, que é o óleo, o leite. E assim, é mais o molho de tomate, creme de leite, leite condensado. Aí ficou assim, ó. Parece bagunçado, só que é muita coisa pra guardar e o armário não é tão grande. Aí, prontinho. Gente, eu quero tomar um cafezinho da tarde com essa rosca aqui, ó. Parece uma delícia. E vou dar também uns biscoitinhos pras cachorrinhas. Gente, o valor da compra do primeiro supermercado ficou, olha, 356, tá vendo? No segundo supermercado ficou 108, ó. O total foi 460 alguma coisa. Então é isso, gente. Encerro o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se tiver gostado, clique no like, se inscreva no canal e até o próximo vídeo. Beijão.